Hey, you doing your homework? Can I ask you something? Do you think I'm pretty? What's your favorite part about me? Do you want to see more? I can show you whatever you want. Honey, dinner's almost ready. What's wrong? Nothing. Okay, we'll finish up what you're doing and come on downstairs. Okay. ¿Qué es lo que estás viendo? Nada. Es solo un programa de televisión. Oh, okay. Voy a menos a la cena, okay? Okay. Hannah, tulungan mo ako maghain sa pagkainan, ha? Opo. Felipe, la cena está lista. Come on, it's dinner time. Dear Heavenly Father, thank you for keeping our family safe. And thank you for this delicious meal that you have so graciously given us. And thank you for keeping our family close and so full of love for each other. Los abuelos que tenemos en la familia, que los cuiden mucho. Y también que toda la gente que necesita ayuda, que los ayuden, Dios. Y también para esta familia bien especialmente, para todos. Mapagmahal na asawa, dalawang mabuting anak na pinagkaloob ninyo sa akin. Dos 7 bilhões de pessoas no planeta, 2,2 bilhões estão online. Há 247 bilhões de e-mails e 5 bilhões de mensagens de texto enviados a cada dia. Em 2010, uma pessoa passou em média mais de 18 horas por semana online. 40% das crianças nos Estados Unidos vão online e a internet já ultrapassou a televisão como sua escolha de meio de comunicação. Diariamente, 2 bilhões e meio de mensagens pornográficas são circuladas. E diariamente, 47% das crianças recebem mensagens pornográficas não desejadas. Estatísticas mostram que a idade média de ver pela primeira vez a pornografia são 9 anos de idade. 90% das crianças entre 8 e 16 anos já têm visto alguma forma de pornografia. 77% dos adolescentes antes de 18 anos tinham visto na internet. E 80% dos 15 aos 17 anos foram expostos à pornografia extrema. De fato, a indústria adulta diz que de 20 a 30% do tráfico vem das crianças. Mais de 1 bilhão de páginas web pornográficas está apenas a um clique. Metade de todas as famílias cristãs relatam que a pornografia é um problema grave e que aumenta a infidelidade conjugal por mais de 300%. Ainda assim, 67% dos homens, 49% das mulheres, pensam que a pornografia é aceitável. Metade de todas as pessoas envolvidas em interações sexuais na internet perdeu interesse em relações sexuais com seus cônjuges. De acordo com a Academia Americana de Advogados, 68% de todos os divórcios envolveu um encontro com um amante novo na internet. Muitos pastores concordam que o apego pornográfico é a dependência mais prejudicial para a sua congregação. Ainda assim, em uma pesquisa conduzida em 2002, 30% de todos os pastores viram a pornografia na internet nos últimos 30 dias e mais da metade fizeram isso no ano passado. De acordo com uma pesquisa conduzida em agosto de 2006,
20% das mulheres sofrem da dependência à pornografia. Mas há uma saída. Há lugares dedicados a restaurar famílias desfeitas e a educar os pais. Josh McDowell lançou uma campanha completa dedicada a lutar contra este problema. JustOneClickAway.org tem recursos e treinamento se você está sofrendo com esta dependência. A esperança está apenas a um clique de distância. Para mais informação, visite JustOneClickAway.org. Então, Josh McDowell, esse senhor aqui. Quando eu conheci ele, era assim, acho que o livro é mais ou menos assim, já faz tempo. Ó. Então vamos lá, Josh McDowell, são esses dois livros dele, são excelentes, mas a história interessante é o Sean falando, né? Ele voltou sua atenção ultimamente para a devastação da pornografia na nossa cultura e na igreja, considerando-a entre as maiores ameaças ao cristianismo que já vimos. Há cerca de 5 ou 6 anos atrás, fiquei sentindo que há um problema em toda a parte. Percebi que o que pode minar tudo o que eu ensino está na área da imoralidade, a imoralidade sexual e a pornografia intrusiva e generalizada da internet. Se você não lida com essa questão, você não cumprirá seu papel como um apologeta bíblico. O filho dele coletou uma lista interminável de casos tristes de rapazes e moças cristãos que na aparência eram modelos, mas que caíram na armadilha armada contra eles por uma cultura saturada de sexo e lascívia. Tem um livro que eu uso também, Pecado Secreto, muito bom, ele está esgotado, mas excelente. Ele já começa, são só livros cristãos. Gente, todos os livros que eu tenho sobre sexualidade, a maioria são todos cristãos, não são seculares. Todos os exemplos, os mais doidos, os mais esdrúxulos, são todos com cristãos. Todos. Antes pudéssemos viver aquilo que a gente estava colocando de manhã, como Deus pensou a sexualidade sobre a gente. Mas nós temos uma natureza carnal. E temos um inimigo, que é um garçom do inferno, que sempre traz todo tipo de delícias, né? Maçãs envenenadas e propostas para a gente comer. Então o que acontece é que a coisa vai ficando feia. Então, os nossos liderandos muitas vezes estão numa situação muito difícil, muito difícil. Atualmente, nós temos um desafio muito grande em trabalhar contra pornografia, porque ela vicia, tá? A maioria das crianças e estudantes não estavam atrás, ó, não estavam atrás da pornografia. A pornografia está atrás deles, diz Josh. Dos adolescentes que viram pornografia, entre 75% a 91%, não estavam em momento algum atrás dela. Pesquisadores mostram que 38% deles ficaram viciados. A pornografia vicia mesmo. Quem já lidou com adicto, com viciado em drogas, sabe o que é um vício, né? Então, na verdade, pornografia é um vício, gente. Na verdade, para sair de um vício, quem conhece o trabalho do AA, de Alcoólatras Anônimos e outros mais, sabe que para começar a sair de um vício tem que sair da negação. A pessoa tem que abrir o coração, tem que falar do assunto, tem que entender, estou viciado, eu preciso de ajuda. Ninguém sai de qualquer tipo de vício sozinho, só com ajuda, tá? Não conheço ninguém. Das pessoas com quem eu converso, não ouviram falar de ninguém que tenha saído de um vício sozinho. 50% dos pastores estão lutando para largar do vício da pornografia. 62% dos homens que frequentam igrejas evangélicas regularmente estão lutando para largar da pornografia. E entre 65% e 68% dos adolescentes estão também nessa situação. Você viu o que ele falou lá? 51% dos pastores no ano passado viram pornografia. Então, assim, ela está dentro da igreja, está. Eu trabalho, não trabalho atualmente, graças a Deus, estou ministerialmente trabalhando, mas há tempos atrás tive a oportunidade de trabalhar como compliance, segurança da informação. O que, em outras coisas, o que se fazia? Nós auditávamos todo tipo de informação que entrava na empresa e saía da empresa. Então, por onde entra informação numa empresa? Né? Pelos meios eletrônicos. Pode vir pela internet? Pode. Pode vir por e-mails, né? Você vem pelos sites, vem pelo e-mail. Vem agora pelos softwares de mídia, né? Você pode ir pelo Skype, na época MSN, e agora nós temos WhatsApp, e tem vários outros. As informações podem sair e entrar na empresa por aí, né? Então vamos lá. Quando você está na empresa usando o seu computador, a empresa está auditando o que você está fazendo. Como assim? É possível auditar tudo o que você faz. Se você está na internet, se você acessou os sites cristão, se você acessa sites durante o dia inteiro, a gente sabe todos os sites que você acessou, quanto tempo você ficou em cada um deles, a gente sabe todos os e-mails que você envia, todos os e-mails que você recebe, inclusive o que foi anexado nos seus e-mails. Ah, mas e o meu pessoal? Também. Ah, e do meu celular? Se o celular for corporativo, também posso. É possível.
Ah, mas eu uso Android. Sim, é possível fazer no Android também. Mas pastor, é. Vocês achavam que só Deus via, né? Não, o homem também pode ver essas coisas. Então por quê? A empresa, quando ela contrata alguém, essa pessoa está 8 horas disponível para o trabalho, horário de trabalho para a empresa. Usando recursos da empresa, computador, energia elétrica, o tempo, tudo que ela produz é da empresa. Ela assina um termo e aí a empresa pode auditar quando achar necessária a situação. Então ela fica sabendo de tudo, fica. Eu nessa área vi muita coisa, muita coisa. Então assim, desde de fraude até, por exemplo, problemas de crentes, e aí eu tinha liberdade de poder conversar com eles, que estavam em adultério. Vários. Crentes em adultério? Possível, sim. Vi. Vi, assim, de tudo que vocês possam imaginar, ou não imaginem. Mas, assim, uma coisa que eu vi é que pornografia era muito constante, masculina, feminina. Então, homens que só descobriram que ele era homossexual pelos sites homossexuais que ele assistia, sim. Chefe, o que é isso aqui? Eu falei, é o que você está vendo? É o que você está vendo. Aí eu pegava e cuidava separadamente, aí conversava com a pessoa a respeito disso. Mas eu tinha que autuar, porque as normas da empresa exigiam isso. Cada empresa age de um jeito, né? Então, se encontra muita gente assim envolvida com pornografia, sim. Eu vou dizer para vocês, é muito fácil. Quem nunca se envolveu, basta fazer alguns cliques que fique envolvido. E quem já se envolveu tem que lutar muito para não cair de novo. Um adicto, eu falo com algumas pessoas com quem eu trabalho. Para sair de um vício, você precisa de um tempo. Para sair da crise de abstinência do vício, você precisa de um prazo. 40 dias é um bom prazo. Se alguém que você conhece, não necessariamente quem está aqui, mas que você conhece, que está lutando para sair de pornografia, se ele nunca conseguiu ficar 40 dias sem ver pornografia, desculpa, o que é comum, ele continua viciado. Ah, pastor, eu estou bem e tal, mas eu caí. Quanto tempo? Fazer 30 dias, não completou 40, você está viciado. Geralmente eu ouço assim, puxa, pastor, eu estou muito tempo sem fazer nada, pastor, estou legal. Eu falei, quanto tempo? É, bastante tempo. Quanto? 2 dias. É assim. E a gente celebra quando ele consegue mais tempo. Quando realmente ele entendeu o vício, ele está sendo trabalhado, quando ele consegue uma semana, é uma festa. Entendeu? Vamos lá. Essa é provavelmente a maior ameaça à causa de Cristo em 2000 anos de história da igreja, pois mina sua vida, sua caminhada com Cristo e suas convicções. Meu temor é que muitos pastores não estejam lidando com esse problema pelo simples fato de que eles mesmos estão envolvidos nele. É possível, queridos? É. Casos reais, por exemplo, pastor, missionário, que se viu envolvido com pornografia e quando estava sendo abordado, ele, na verdade, ele queria conversar sobre isso, ele mesmo abriu o coração, não é que alguém o pegou vendo pornografia, ele quis abrir o coração e ele falou, olha, está acontecendo isso e isso comigo. E nesse aconselhamento, a pergunta é, mas quando acontece isso? Todo dia tarde acontece, dia sim, dia não. O que você sente quando isso acontece? Não sei exatamente. É difícil, as pessoas não entendem seus sentimentos, mas você começa, vai perguntando, até a hora que ela fala, olha, o que eu sinto à tarde, eu sinto ansiedade, eu sinto, às vezes, até desespero. É, porque eu sou missionário e vivo da obra e às vezes eu não tenho dinheiro para levar para casa. E os meus filhos estão pedindo isso, aquilo, e eu não tenho como comprar. E vem essa angústia, e quando me vejo, eu estou olhando pornografia e estou tentando me distrair. É, então você não está procurando pornografia pela pornografia, mas como escape, é isso? É. Então você está procurando pornografia pela ansiedade? Sim. Puxa, então vamos quebrar esse hábito? Vamos mudar essa rotina? Quando à tarde vier o disparador, que é a ansiedade, a angústia, porque você pode estar sem dinheiro, que nem sempre você vai estar com dinheiro, vamos mudar essa rotina? Como assim? Você pode passear com alguém quando surge esse desejo? Tem uma praça aqui, você não pode passear? Posso, tem um amigo, ele liga o telefone, já fala com um amigo e já acerta de passear. Então, todo dia, quando antecede esse horário dele cair nessa tentação, ele está na praça andando com um amigo, está orando, falando do coração dele e tudo mais. Isso é caso real. E ele sai do quadro de vício sexual. Isso funciona dessa forma. Muitas das pessoas que vão para a pornografia não querem a pornografia. Eles querem o prazer da pornografia, que é tudo que eles estão encontrando. Só um detalhe, querido. Voltando à nossa palestra anterior, Deus quer suprir a gente em todos os nossos desejos, em toda a nossa dependência de afetividade, tá bom? Nós é que não estamos conseguindo chegar a Deus muitas vezes, ou os nossos liderandos. A pornografia produz um questionamento sobre a autoridade das Escrituras, de Cristo, da ressurreição, da Igreja e dos pais. A pornografia começa a entenebrecer a porta do cérebro para considerar as verdades da fé cristã.
Logo que você se envolve na pornografia, ela assume o controle dos seus pensamentos, dos seus padrões morais, de sua vida. Você precisa entender, a pornografia simplesmente assume o controle da sua vida. A pornografia assume o controle dos seus relacionamentos, o modo como você vê as pessoas, as mulheres e as crianças. E como consequência, a pornografia não deixa espaço para a sua caminhada com Cristo. Queridos, quem vê pornografia feminina, um tempo vai acabar vendo pornografia masculina. E pode ser que, há um tempo, comece a ver pornografia de pedofilia. Isso é comum, tá? Quando a gente está na área de aconselhamento, a gente vê pessoas que foram migrando de uma situação para outra. É muito comum. Não dá para você se envolver com a pornografia e ter uma caminhada saudável com Cristo. Pessoa e coisa. Tá certo isso aí? Pessoa você usa e coisa você ama? Não tá, né? Mas parece que é o que acontece hoje em dia, né? Puxa, minha moto, meu carro, meu relógio, meu celular, meu computador, sei lá, eu amo coisas, é muito natural assim, amar coisas, né? E pessoas a gente acaba usando, né? O relacionamento sexual, a proposta nesse mundo hoje é usar. Mas não é assim que Deus pensou, né? Não confunda isso. Deus pensou dessa forma. Pessoas você ama, coisas você usa. Ok? Olha só, eu estava ouvindo o Koch, uma palestra dele. O Koch, ele é um palestrante muito bom. Ele fala também sobre a revolução sexual, sobre restauração sexual também, sobre a construção do homossexualismo. E numa das palestras dele, ele falou de uma pesquisa americana que concluiu que a pornografia vicia quanto, gente? Hã? Quanto? 10 vezes mais que cocaína e heroína. A pornografia vicia mais do que cocaína e heroína. Queridos, a heroína está destruindo os Estados Unidos. Está acabando com os Estados Unidos. E porque tem pessoas que eram dependentes de alguns remédios que tinham o mesmo efeito, esses remédios foram proibidos, eles voltaram-se para a heroína. Mas vamos lá, a pornografia consegue viciar mais. Então, o único problema é que tem gente que acha que a pornografia não é um problema, não é um vício, e continua achando que podem dominar sobre ela e podem resolver sozinho. Quem está viciado precisa de ajuda, ok? Senão, uma hora dessas, a coisa fica pior. Queridos, vamos continuar falando sobre sexualidade. Vamos lá. Eu tenho uns textos aqui muito bons, mas eu não vou usá-los ainda. Acho que logo à frente a gente tem espaço. O contexto do povo brasileiro com relação ao sexo. Vocês... faz o seguinte, Maurício, melhor que esse. Coloca o terceiro slide, por favor. Ali tem um contexto interessante, estatísticas. Depois a gente continua com isso aí. Pode deixar parado aí mesmo. Dá um alt tab e põe lá no outro. Isso, perfeito. Queridos, já ouviram falar de estatísticas na área do meio evangélico? Então, por exemplo, seria muito bom que alguém tivesse feito pesquisas com os casais, com os solteiros e tal. Pois é, alguém fez. E não é americano, porque quase todos os modelos que nós trazemos praticamente são americanos, né? São norte-americanos, né? Então, são modelos, por exemplo, que tem que ser tropicalizados para a gente entender algumas coisas, readaptados, dar uma margem disso ou aquilo. Mas... por exemplo, recentemente um órgão, a BPEC, Bureau de Pesquisas e Estatísticas Cristãs, fez um trabalho, né? O que a BPEC é? Ela tem a missão dela é dispor uma base sólida para a condução de estratégias de marketing voltadas para o mercado, seja institucional, seja objetivando financiar ou planejar a modalidade em ações de natureza social, religiosa ou ajuda humanitária. Nós estamos falando, por exemplo, de um grupo que detém em suas mãos mais de 1.600.000 e-mails. Mais do que isso. Então, assim, eles têm um banco de evangélico muito grande para poder fazer pesquisas, e está crescendo. Eles fizeram a seguinte pesquisa de opinião, o crente e o sexo. E tem o evangelho, você pode entrar no site, tem lá um PDF com tudo isso que eu estou mostrando, vocês podem baixar para vocês terem, vocês podem fazer outras inferências, assim, outras deduções sobre essa pesquisa. Então, evangélicos casados, né? Aí fala assim, qualificação dos respondentes, né? Ó, 44% dos respondentes eram mulheres, 55% homens. Denominação declarada, então eles declararam a sua denominação. Então, nós temos lá, eu tenho 21% assembleianos, metodistas, 3%. Opa, volta. Pentecostais, 16%. Reformados, né, presbiterianos, episcopais, anglicanos, 12%. Batistas, 17%.
neopentecostais, deixa eu voltar, opa, neopentecostais, Internacional da Graça, né, e Mundial também, 9%, outros neopentecostais, e depois outros ainda que são denominações que foi difícil, por exemplo, se encontrar um agrupamento para ela. Você viu que, na verdade, é uma pesquisa bem diversificada. Anota, a qualificação acima é decorrente da percepção dos respondentes. Esses foram convidados a escolher um grupo que melhor representaria a sua própria igreja. Foram indicadas as principais igrejas, denominações, bem como grupos nomeados com a linha teológica básica. Estes últimos com exemplos de igrejas pequenas e médias pertencentes ao conjunto, de forma que o respondente, membro de uma igreja não listada, não teve dificuldade de enquadrar a sua igreja, comunidade, na categoria mais representativa de sua linha teológica. A qualificação outros abarcou as denominações menores, difíceis de serem enquadradas nos grupos apresentados, os desigrejados, os movimentos de igrejas em casa e as comunidades emergentes. As seitas mais conhecidas como Testemunho de Jeová tiveram as suas respostas expurgadas. Então muita gente participou disso, mas eles foram criteriosos em tocar esse trabalho. Vamos lá, tempo de convertido acima de 20 anos, está aqui, ó, 25%, acima de 10 anos também, perto disso, entre 7 e 10 anos, entre 3 e 7 anos, entre 1 e 3 anos, está aí. Tempo de convertido tem lá também. Faixa etária, as idades, acima de 55 anos, só 3%. A grande maioria está aqui, na faixa entre 28 a 55 anos, tá? Tá bom? E aí tem menos de 16, bem pouquinho, tá vendo? Então é uma faixa interessante aqui também. Tempo de matrimônio, aí mostra lá que mais de 10 anos, 35% já tinham mais de 10 anos de matrimônio. Assim vai. Um pouco sobre a metodologia, ele vai explicando sobre a metodologia, vou passar, mas um ponto importante aqui, ó. A máquina mandava e-mails, mandou 71.552 e-mails, né? Nessa segundo teste, tá? E o primeiro ele foi expurgado também, eles refizeram novamente o teste, a pesquisa, né? E com o público de evangélico casados obtiveram 5.139 respostas válidas. Então a amostra foi de 5.000, tá? E para o grupo de solteiros obtiveram 6.000 respostas válidas. A resposta do grupo viúvos divorciados foram descartadas. Então, olha, continuando. Fidelidade matrimonial entre evangélicos. Mulheres, você já traiu seu cônjuge? 88% disseram não. 11 ou 12% quase disseram sim. Homens, você traiu seu cônjuge? Sim. 24,68%. 25% dos homens entrevistados traíram suas esposas. 75% não. Você já traiu seu cônjuge? Entre os batistas, neopentecostais, reformados, pentecostais, os pentecostais estão muito parecidos com os batistas, né? No nosso tempo, antigamente, aqui, nós pensávamos como pentecostais, que, gente, eu nunca sei se nós somos pentecostistas ou batistas, mas estamos ali naquela coisa, entendeu? Nós somos os batistas que batem palma, gritam aleluia de vez em quando e falam em línguas, mas eu nunca sei bem. Eu estava na faculdade de batista um dia, quando eu vi, eu estava falando em línguas. Quando eu li, os batistas tinham sumido. Só tinha eu lá orando. Então, o negócio é complicado. Ó, aí ele mostra lá, por exemplo, a participação. Não fui eu que fiz isso? Isso. Pentecostais 21, reformados, não pentecostais, está aí. Continua. Engajamento em relacionamento extraconjugal habitual. Pessoas que têm relacionamento extraconjugal habitualmente. Né? Ó, que mantém ou já manteve. 2% sim, tem relacionamento extraconjugal. Já manteve, 9% é passado. Mas 2% dessa amostra tem relacionamento extraconjugal. Aí ele fala de uma pesquisa do Ministério da Saúde, também, que foi muito boa, eu dei uma olhada nela também, está lá à frente. Essa aqui, ó. Aí fala o seguinte: homens, mulheres, total, percentual, a quantidade, por exemplo, vivem com companheiro. Tá? Tem parceiro casual e vivem com companheiro. Isso aqui. Ó, estão casadas, mas têm relação extraconjugal, tá? Não usou preservativo, não... e outras coisas mais. Hábitos sexuais. Frequência do sexo entre casais evangélicos. Aí, pessoal, até 3 vezes por semana. Olha o número, 43% deles. Até 3 vezes por semana. Pelo menos 1 vez por semana. Eu não estou nem em nenhuma dessas estatísticas. Brincadeira, eu faço piada mesmo. Pelo menos 1 vez na quinzena, tá? Aí aquela piadinha, né, do sujeito que aparece lá embaixo, né? Faz mais de 3 meses, aí o sujeito está feliz. É porque vai ser hoje, né? Então tá aí, tem a parte de frequência. Então eles pesquisaram tudo, gente. Olha só,
prática do sexo segundo faixa etária e frequência, né? Mostrando acima de 34 anos, os mais frequentes, né? E os menos frequentes, ó. Mais frequentes azul, menos frequentes vermelho. Então, vamos lá, masturbação. Na frente do parceiro, até isso, pastor, até isso, eles perguntaram tudo, ó lá. 22% se masturbam, regularmente 32%, tá? Tanto faz, na frente do parceiro ou não. Ou seja, uma coisa que eu digo para os jovens, quem tem a prática de pornografia, ou mesmo quando está vencendo a pornografia, mas tem a prática da masturbação, ela não sai quando casa, tá? Desmistifica isso para os seus jovens. Eles têm, muitas vezes, um anseio de sair dessa situação, nessa luta que eles têm com o problema da pornografia. Acredito que quando casar isso acaba. Não acaba. Não acaba. Mas está aí, a estatística não é total, né? Atividades habituais. Vamos lá, pornografia pela internet, 32% deles vem. Frequenta motéis, 20%. Faz sexo virtual pela internet, 15%. Pornografia na televisão, DVD ou cinema, 12%. Frequenta chats de sexo, 3%. Pornografia em revistas, 2%. Mantém relações sexuais com prostitutas, 1,78%. Pratica swing, né, ou troca de casais. Swing é natação, swing ou troca de casais. Natação não tem problema, pastor. Amém. Faço sexo virtual pelo telefone e frequento prostíbulos. Está lá. É tudo abaixo de 1%. Mas você sabia que tudo isso existe? Existe. Nessa pesquisa, com essa amostragem pequena, isso já aparece. Tá? Prática sexual habitual.